Bom, dando sequência então às nossas atividades dessa mesa sobre mulheres e filosofia, a gente convida agora a doutoranda Graziella Mazzei a fazer a sua apresentação, O Sujeito Político na Teoria Feminista, Questões sobre Poder e Autonomia. Então, boa tarde. Queria agradecer muito a organização do evento por ter me chamado, principalmente as meninas que ficaram me mandando mensagem, me deixando nervosa. Eu sou a doutoranda aqui no departamento. Eu não vou falar muito sobre mim, talvez, porque eu vou participar de uma mesa um pouquinho mais tarde, às 6h30, daí talvez eu conte mais um pouco da minha vida e como eu ingressei aqui. Mas o trabalho que eu trouxe hoje é sobre a autora que eu pesquiso, sobre a Nela. Então eu estou pesquisando na filósofa mulher. E se não bastasse isso, a filósofa que eu pesquiso, ela debate gênero. Então é um adicional, assim, que não é muito bem-vindo, mas atualmente as coisas estão melhorando. Então eu trouxe um pouquinho, assim, meu trabalho é bem geral, o que eu trouxe hoje, é falando um pouco sobre o que eu pesquisei no meu mestrado e sobre as duas obras da Emiela, que são as duas principais que estão sendo debatidas atualmente. E eu vou ler um pouco da apresentação, então, se vocês tiverem alguma dúvida também, não me importa que vocês interrompam. E é isso. Então, o trabalho que será apresentado hoje é um recorte de um contexto mais geral do que foi feito na minha dissertação do mestrado, assim como eu disse para vocês. O problema específico que eu havia me proposto a pesquisar no projeto era sobre o chamado problema do sujeito apresentado por Emiela na sua obra de 2008. Mas, antes de tratar propriamente os problemas teóricos que eu havia me proposto a pesquisar, é interessante dar um passo atrás e situar um pouco do contexto da autora em questão. Emiela é uma autora vinculada ao que é chamado de uma teoria crítica feminista, ou seja, ela é uma das autoras de destaque do que atualmente se reconhece como uma nova geração da tradição da teoria crítica, junto a nomes como os de Nancy Fraser, Ben Habib e Yeady, por exemplo, que teve como seus primeiros percursores Horkheimer e Adorno. É importante destacar a vinculação de Ellen, porque essa vinculação expressa, em grande parte, as formas como Ellen conduz o seu trabalho, que é, sobretudo, significativamente marcado pela tarefa de lidar com lacunas teóricas e com preocupações que perduram desde as gerações anteriores. Então, o tipo de pensamento desenvolvido por Ellen se sustenta em eixos, ou, podemos dizer, nas tarefas mais estruturais que a teoria crítica se propõe. Um diagnóstico não apenas crítico-descritivo das patologias sociais do seu tempo presente, mas, concomitante a isso, o comprometimento com uma perspectiva emancipatória. A centralidade dos atores sociais inseridos nessas pretensões também é ponto significativo para o desenvolvimento de diagnósticos mais amplos. Em um resumo, então, de forma muito ampla, poderíamos dizer que essa nova geração se preocupa em debater e questionar mais especificamente o papel desses atores sociais. Mas antes disso, e para isso, a teoria feminista busca resgatar uma perspectiva abstrata e... A teoria feminista busca resgatar de uma perspectiva abstrata e generalizada o sujeito. O questionamento, a reformulação e a tradução proposta pela crítica feminista para o sujeito é operada, de modo geral, trazendo à tona os debates sobre processos de subjetivação, ou seja, como esse sujeito se constrói ou é construído, e ainda sua dimensão corporal, contextual e político. Dessa forma, o debate feminista se ocupa em compreender as demandas e as lutas a partir não apenas de uma nova perspectiva de subjetividade, mas também considerando a necessidade do alargamento de categorias antigas e fundamentais para a crítica social, como as de universalismo, autonomia e poder. Então, o objetivo desse trabalho é analisar o debate político feminista acerca da questão dos sujeitos. Então, se a apresentação que o Felipe fez antes aqui falava um pouco sobre o feminismo debatendo estruturas institucionais ou esfera pública, esfera privada, meu passo na teoria crítica feminista talvez seja um pouquinho atrás disso. Então, eu tento debater o tipo de subjetividade que foi construída ao longo da filosofia e a subjetividade que a teoria crítica está tentando reformular a partir disso. Então, a análise será feita a partir das duas obras de Amy Ellen, The Power of Feminist Theory e The Politics of Ourselves. Apesar da questão do sujeito só ser tratada explicitamente por Ellen na sua obra de 2008, a estratégia adotada nesse trabalho considerou essas obras conjuntamente. A partir disso, foi possível indicar não apenas com maior complexidade o percurso argumentativo que leva Ellen às questões trabalhadas nessa obra de 2008, mas identificar um deslocamento teórico significativo entre elas. Tal deslocamento teórico
foi investigado, entre os outros fatores, a partir da valorização e subsequente afastamento de uma dimensão coletiva de ação política, encontrada pela autora, sobretudo na obra de Hannah Arendt. Ao final, questionou-se diferentes linhas de leitura sobre o referido deslocamento teórico, bem como o significado que ele exerce na sua obra de 2008. Esse trabalho defende uma leitura conjunta de ambas as obras, que passam a ser compreendidas como partes de um projeto crítico mais amplo, o qual busca oferecer ao debate feminista uma compreensão aprofundada do sujeito político em seu registro tanto individual quanto coletivo. Então, se em 99 Ellen se dedica à difícil tarefa de atender ao interesse feminista na categoria de poder e ao mesmo tempo à necessidade de teorizar formas de resistência e solidariedade que sejam compatibilizáveis ao contexto do poder, a sua obra posterior, de 2008, apresenta uma tentativa mais ampla e madura do aprofundamento do debate político feminista, que tem como objetivo associar as principais contribuições da categoria do poder, desenvolvidas no quadro teórico pós-estruturalista, à elaboração de vias de emancipação que possibilitem no campo, um campo de resistência e agência do sujeito político feminista. Apesar dessas obras apresentarem profundidades teóricas diferentes e cenários diferentes, a preocupação de Ellen, tanto em 99 quanto em 2008, parece pairar sobre um objetivo muito comum, o de compreender o alcance profundo da categoria de poder dentro do feminismo como uma das principais chaves de compreensão da subordinação de gênero e, ao mesmo tempo, insistir em uma forma de crítica que aponte para as possibilidades de emancipação. Em 2008, a tentativa de cumprir essa dupla tarefa não é feita mais através da agregação de uma teoria ampla e multifacetada do poder, principal propósito em 99, mas sim em nome de uma compreensão mais ampla do que Ellen chama de questão do sujeito. Analisar o problema do sujeito no interior do feminismo remete-nos, segundo a autora, a um balanço entre esses dois polos de compreensão, poder e autonomia. O embate entre esses dois polos marca a existência de uma cisão ainda não solucionada no pensamento político feminista, relacionada, por um lado, a uma herança normativa, movida fortemente por uma noção de autonomia, que carrega consigo os aspectos normativos necessários à possibilidade de crítica e ação política, e, por outro lado, uma herança pós-estruturalista que reflete a categoria de poder como central no processo de formação da identidade do sujeito. A existência de tal cisão, resultado da manifestação desses dois polos, tradicionalmente concebidos como antípodas, atua como limitador para a construção de um espaço mais amplo de análise que agregue os dois aspectos de construção do sujeito político. A proposta de Ellen, nesse sentido, vai em direção à tarefa de estabelecer um meio-termo entre os dois campos da subjetividade política em debate. A investigação que Ellen se propõe a fazer de respeito à análise e reelaboração de pontos suscetíveis de harmonização entre essas duas perspectivas, verificando a possibilidade de oferecer linhas comuns ou traços de compatibilidade entre elas. Segundo Ellen, o objetivo de conectar essas duas linhas de produção teórica busca não apenas solucionar uma fragmentação infrutífera do debate feminista, como também desenvolver um quadro que ilumine ambos aspectos da subjetividade. Então, a proposta da Amy Ellen, nessa obra de 2008, é tentar conectar essas duas formas de compreender o sujeito. Por um lado, o poder vai dar o diagnóstico da subordinação de gênero, vai nos ajudar a entender essas formas de opressão, e, por outro lado, a gente tem uma categoria de autonomia que tentaria dar conta dessa pretensão emancipatória da teoria crítica, né? Então, não é só diagnóstico, mas também é solucionar essas possibilidades de vias de emancipação. Segundo ela, a tarefa de compatibilizar ambos os polos de compreensão do sujeito se liga, ao mesmo tempo, aos dois propósitos da teoria crítica, aos dois propósitos que a teoria crítica pretende dar conta: um diagnóstico explanatório sobre as relações sociais e políticas do seu tempo e a pretensão de encontrar em seu interior potenciais emancipatórios. A primeira tarefa remete a uma consideração sobre a sujeição, capaz de iluminar a realidade das relações de subordinação ao longo das linhas do gênero, raça e sexualidade. Em relação à segunda tarefa, trata-se de delinear um quadro de autonomia que, sem negligenciar os efeitos constitutivos das diferentes formas de subordinação, ilumine as capacidades subjetivas de lhes opor resistência. Assim como em 99, eu vou ficar dando saltos assim entre 99 e 2008, espero que vocês não fiquem tontos, porque eu vou ficar tentando comparar as duas obras para a gente achar pontos comuns. Então, em 99, Ellen se mostra consciente da grande dificuldade de compatibilizar o projeto
crítico de Foucault e de Butler a um tipo de pensamento mais eminentemente normativo, mas ao mesmo tempo não deixa de continuamente reconhecer o papel fundamental desempenhado por esse projeto na produção de um diagnóstico menos utópico sobre as capacidades efetivas de emancipação. Dessa forma, Ellen mantém o referencial pós-estruturalista em 2008 e, nesse contexto, propõe-se a buscar, aqui eu cito ela, as possibilidades para resistir e transformar tal subordinação em direções emancipatórias, o que será buscado, em última instância, no tipo de autonomia presente no modelo self-narrativo da Ben Habib. Apesar de conservar o referencial pós-estruturalista de poder de Foucault e de Butler em Politics Ourselves, é possível notar que a mudança de registro ocorrida entre as obras de 99 e 2008 também acarreta o deslocamento da ênfase dada por Ellen a aspectos diferentes desses mesmos autores. Uma das mudanças que pode ser destacada nesse sentido diz respeito às obras de Butler que passam a ser trabalhadas por Ellen em 2008. Embora em 99 Ellen já considere tanto problemas do gênero como o Tipo Psycho Act of Power, podemos verificar uma maior relevância da primeira dessas obras, bem como o foco privilegiado dado à teoria da performatividade. Em 2008, diferentemente, a apropriação de Butler é mais amplamente aparada em sua produção de 97, com destaque, sobretudo, à tese do desejo da subordinação. Segundo ela, A Vida Psíquica do Poder, o Psycho Life of Power, Butler apresenta uma ampliação interessante da noção foucaultiana de poder proporcionada por um viés psicanalítico, que expande a noção de sujeição, analisando as maneiras pelas quais os indivíduos subordinados se tornam apaixonadamente ligados à mesma, e assim chegam a desejar a sua própria subordinação. Nesse sentido, Ellen encontra no que é produzido por Butler em 97 uma análise profunda dos processos de subjetivação a partir de um redirecionamento da concepção foucaultiana de poder aos problemas do gênero, retratando os mecanismos psíquicos pelos quais o poder é exercido na formação da subjetividade. Esse polo de compreensão ilumina o processo da subjetivação através da subordinação ao poder e, ao mesmo tempo, coloca dificuldades habitualmente não reconhecidas pelas concepções normativas de autonomia, exigindo uma reelaboração dessa categoria que não negligencie por completo a necessidade de sujeição. A perspectiva de formação da identidade através da sujeição ao poder revela um indivíduo que forçosamente deseja o sujeitar-se a fim de ser reconhecido. Assim, é possível dizer que, segundo Ellen, aqui citando ela, diante de uma escolha entre uma identidade baseada na subordinação e nenhuma identidade, o sujeito subordinado escolhe o primeiro. Isso é muito problemático, né? Então, por isso que ela está tentando comprar toda a teoria complexa do poder, mas ao mesmo tempo não ficar com esse diagnóstico negativo, agregando outro polo de compreensão do sujeito. Dessa forma, o processo de subjetivação, como desenvolvido por Butler em 97, enfatiza uma concepção de identidade que não se vincula a uma ideia de identidade como dado ou um conjunto de disposições naturais. Ao contrário disso, a noção de poder vinculada ao pós-estruturalismo apresenta o sujeito como um campo próprio de exercício do poder, onde ele não está apenas exposto necessariamente às diversas relações de poder que o atravessam, mas ao resultado dessas mesmas, resultado dessas mesmas relações que, ao mesmo tempo, o produzem e o subordinam. A adesão de Ellen ao modelo de subjetividade como efeito de um processo produtivo em que a figura do poder é determinante faz com que ela também se comprometa com uma perspectiva que oferece reduzidas possibilidades, ou talvez a completa impossibilidade de abrigar uma noção forte de autonomia. Apesar da noção de poder introduzida por Butler ser indiscutivelmente útil à compreensão do processo de subjetivação e à produção de relações de gênero, tal consideração parece vir acompanhada de graves problemas relacionados à dimensão crítico-emancipatória vinculada às possibilidades de superação da sujeição. Ou seja, se a subordinação é entendida como condição de possibilidade para o sujeito, se a sua formação é necessariamente vinculada ao poder, então a questão colocada é: como a agência subjetiva, entendida como resistência à subordinação, é possível? Direcionando o quadro teórico de Butler a limitações relativas à existência de um déficit normativo e à falta de clareza em traçar distinções mais minuciosas entre relações de dependência e subordinação, o que impossibilitaria Butler de compreender as interações sociais fora de um registro estritamente ligado às assimetrias do poder, levam Ellen a defender o modelo de Butler como inadequado aos propósitos de uma teoria crítica feminista destinada não apenas ao diagnóstico de relações de subordinação de gênero,
mas as bases teóricas necessárias à superação das mesmas. Ainda assim, Ellen vê na reformulação da noção de poder produtivo de Butler o recurso mais favorável à compreensão da subjetivação como processo de subordinação. Com Foucault e Butler, teríamos um tipo de abordagem que equaciona a realidade social a um conjunto de relações assimétricas de poder na qual não existe nada fora do poder, e, consequentemente, nada que transcenda as relações de poder. Frente à perceptível dificuldade em alojar uma categoria propícia de resistência que seja consistente a esse cenário pós-estruturalista, ela é levada a buscá-la em um modelo de autonomia proveniente de tradições normativas alheias. A tentativa, então, de alocar uma concepção de autonomia em meio ao contexto do poder e ainda a possibilidade de tornar esses dois polos compatíveis entre si é feita através da figura teórica do self-narrativo da Ben-Habib. A concepção de self-narrativo desenvolvida por Ben-Habib remete-nos a uma concepção interativa de autonomia, centralizada na capacidade do indivíduo de tecer narrativas e assim construir e, aqui entre aspas, dar sentido à sua própria história de vida. Segundo ela, a noção do self-narrativo permite a Ben-Habib oferecer uma concepção forte de autonomia prática, de acordo com a qual a autonomia prática é pensada como a capacidade de exercer escolha e agência sobre as condições e identificação de narrativas. Ou seja, a noção de autonomia deste modelo remete o self à produção e ressignificação de narrativas a partir da habilidade de reorganizar as significações da linguagem. Contudo, apesar do self-narrativo mostrar-se um recurso teórico promissor para a pretensão de conciliação entre poder e autonomia, Ellen direciona a ele alguns pontos de limitação que devem ser considerados. Tais pontos de rejeição dizem respeito, segundo Ellen, ao fato de Ben-Habib ainda não ter superado em sua totalidade um problemático núcleo racionalista do self. Esses resquícios racionalistas do self narrativo são identificados na medida em que Ben-Habib concebe o gênero como ele mesmo como uma simples narrativa, pressupondo um núcleo de identidade para o self que precede ou transcende o gênero. Em resumo, Ellen finaliza a obra de 2008 carregando consigo as insuficiências de um modelo que representava a tentativa mais promissora em oferecer a noção de autonomia buscada pela autora. É possível dizer que nesse contexto a questão parece ser deixada em aberto. E na próxima obra da Ellen, que é a terceira, ela realmente não trata mais sobre a subjetividade da maneira como ela está tratando em 2008 e parte para outro viés de teoria crítica. Em relação à obra de 99, então, o problema de compatibilizar o interesse feminista na crítica de subordinação de gênero e as possibilidades de emancipação é inteiramente elaborado com o percurso traçado à luz da categoria de poder. Então, isso é uma diferença bem significativa entre uma e outra obra. Se na obra de 2008 a gente tem um contexto do poder de Foucault e de Butler tentando ser harmonizado com a autonomia da Ben-Habib, mais normativa, em 99 ela tenta buscar a superação de diagnósticos de subordinação através da própria categoria de poder. Então ela tenta intercalar Foucault, Butler e Hannah Arendt. Para isso, a estratégia escolhida é de enfatizar as diferenças e possíveis complementaridades encontradas nas teorias de poder de Foucault, Butler e Arendt. Nesse contexto, Foucault e Butler representam os referenciais teóricos escolhidos para abordar uma dimensão produtiva do poder, que ilumina tanto o eixo de interesse das feministas na dominação, quanto o interesse em resistência através da inserção da noção de citacionalidade. Apesar de Foucault e Butler serem referências úteis para teorizar formas de dominação e resistência, assim como a gente vê em 2008, segundo Ellen, suas concepções de poder são limitadas em razão de não serem capazes de considerar uma dimensão coletiva do poder que permite ao feminismo teorizar o empoderamento coletivo, o que faz possível a noção de solidariedade. A partir disso, o surgimento de Arendt se justifica pelo fato de ela encontrar em sua categoria de poder um excelente ponto de partida para repensar a noção de solidariedade política, o que seria impossível se apenas o quadro pós-estruturalista do poder fosse considerado. Aqui, mexer com as pessoas do diário é bem complicado. Hoje eu não vou fazer mais isso. Eu já fiz no encontro PPG, eu segui em frente. Mas fica aí, isso acontece. É possível indicar que tanto no contexto dessa obra de 99, quanto num artigo publicado no mesmo ano que fala especificamente a mesma coisa do que o capítulo de 99,
A categoria de poder em Arendt é valorizada em relação ao seu potencial de oferecer ao feminismo vias de emancipação aos cenários de relações de dominação através da forma de pensar ação coletiva dada pelo poder arendtiano. Dessa forma, o interesse em formular vias emancipatórias ao feminismo dentro do contexto do poder é ali respondido através de uma integração da categoria de poder arendtiana às concepções de poder de Foucault e Burke, que também parece um pouco problemático, né? Dessa forma, a escolha de Helen inserir Arendt a direciona em 99 a uma teoria sobre identidade de grupo ou coletiva, além de oferecer uma saída útil ao paradoxo da identidade ao conceber a identidade como um fato político. E aqui eu estou passando por categorias arendtianas muito, de forma muito rápida, porque primeiro não quero mexer com eles e depois acho que não, primeiro que eu não estou sentada ali, mas enfim. Apesar disso, o deslocamento teórico ocorrido em 2008 é marcado, entre outras coisas, pelo abandono da concepção de poder arendtiana e, consequentemente, a perda de uma perspectiva teórica sobre identidade coletiva ou de grupo. Então, se em 99 a Arendt se mostra muito, muito útil, respondendo à maioria dos problemas, em 2008 a gente não vê nem vestígios dela. Apesar do problema mais geral no horizonte dessas obras parecer o mesmo, em 99, Helen busca fazer isso oferecendo uma teoria feminista ampla do poder. Em outras palavras, os potenciais emancipatórios que correspondem à resistência e agência política são buscados dentro e através das próprias categorias de poder trabalhadas. Helen não transcende o contexto do poder em 99 para alocar formas de resistir e subverter as relações de subordinação de gênero que são engendradas pelo próprio poder, mas ao contrário, busca a integração de uma categoria de poder que seja capaz de ser compatibilizada as anteriores e oferecer uma dimensão coletiva e ainda mais positiva de poder como resistência. Com isso, Helen vê na referência de poder de Arendt a categoria mais propícia a fornecer uma dimensão coletiva de poder e ação política que são úteis ao feminismo e seu interesse pela solidariedade, e ao mesmo tempo compatibilizar a vertente pós-estruturalista de poder que de fato era incapaz de cumprir tal tarefa. Dessa forma, segundo Helen, em outras palavras, citando ela aqui, a solidariedade feminista é, em si mesma, uma resposta a uma modalidade de poder, a dominação. Assim, parece-me esclarecedor ver a solidariedade como uma modalidade de poder também. Dessa forma, o registro do problema e a sua solução alcança nessa obra, de 99, uma dimensão necessariamente coletiva. Em comparação, The Politics of Ourselves, de 2008, é uma obra que não somente apresenta um maior aprofundamento teórico, mas também, além disso, retrata ela mais diretamente vinculada à herança teórica da teoria crítica. Porém, ao mesmo tempo, ela permanece fiel ao papel da categoria de poder pós-estruturalista, que é mantida e valorizada em 2008. Nesse contexto, a categoria de poder de Foucault e Butler representam a totalidade do polo de compreensão do sujeito poder. Ou seja, se em 99 ela busca uma teoria feminista ampla e multifacetada do poder, em 2008, a concepção de poder considerada advém integralmente do pós-estruturalismo, passando a cumprir todas as funções que o poder pode, passando a cumprir todas as funções que se pode atribuir a uma teoria do poder. Nesse sentido, o que Helen chama ali de problema do sujeito passa a representar a difícil polarização do pensamento feminista dirigido, por um lado, a uma crítica do poder e, por outro, à crítica normativa. A partir disso, a tentativa de conduzir o pensamento para além desse impasse teórico exige de Helen uma vinculação a uma perspectiva emancipatória, normativamente mais robusta. A análise desse deslocamento teórico também abriu espaço para que fosse possível observar algumas afinidades entre os contextos de 99 e 2008. Por exemplo, foi possível reconhecer afinidades significativas em relação à estratégia argumentativa empregada. Em ambas as obras, trata-se de buscar, no embate entre vertentes teóricas consideradas conflitantes, o esclarecimento mútuo acerca das limitações e complementaridades recíprocas, construindo com isso pontes de significado que favorecem a consolidação de campos teóricos comuns. Além disso, as vertentes privilegiadas nesse trabalho de integração teórica ocupam em ambas as obras polos opostos de duplo interesse da crítica. Sua oposição se divide entre o melhor diagnóstico sobre formas de subordinação e as possibilidades mais promissoras de resistência e emancipação. Desse modo,
apesar de Ellen apresentar em 2008 um vínculo mais explícito com as vertentes feministas e teoria crítica, não é difícil perceber que a aproximação dos instrumentais teóricos para a denúncia da subordinação de gênero com aqueles destinados à possibilidade de sua superação formam a mesma base comum de um projeto teórico que perpassa ambas as obras. A partir disso, poderíamos argumentar que não há uma mudança significativa dos objetivos mais gerais que compõem sua primeira e sua segunda obra. Levando em consideração que ambos os casos, os objetivos de Ellen parecem estar igualmente voltados à tentativa de compatibilizar a denúncia às formas de subordinação de gênero às possibilidades políticas de emancipação. Dessa forma, a chave de interpretação proposta consistiu em considerar as duas obras de Ellen não como produções totalmente independentes, mas então relacionadas. Em conclusão, esse trabalho argumenta que a chave de interpretação mais frutífera para compreender o movimento teórico que ocorre entre as suas obras de 99 e 2008 não é o de ruptura, mas ao contrário disso, de continuidade. A consideração de tal continuidade entre as obras, além disso, não deve obscurecer o fato de que elas são marcadas por um diferente modo de elaboração do mesmo problema. A partir dessa perspectiva, seria possível indicar uma complementariedade implícita ao que é produzido em The Power of Feminist Theory e The Politics of Ourselves, na medida em que a primeira obra cumpre a tarefa de registrar uma dimensão coletiva da subjetividade política e a seguinte, o processo de construção individual do sujeito político, que estaria implícito na dimensão coletiva de poder anteriormente retratado. Então, o que eu busco, na verdade, assim, o meu projeto era basicamente discutir o problema do sujeito na obra de 2008, e no decorrer da pesquisa, então, eu vi que eu precisava retomar a obra de 99, até porque as raízes desse problema se encontravam lá, né? E aí a minha difícil tarefa era tentar entender se a Ellen estava falando uma coisa diferente em 99, ou se ela estava falando a mesma coisa, o que que eu fazia com aquilo, e, enfim. Basicamente, a minha dissertação toda foi debruçada em entender o que que estava acontecendo de um para o outro. E o que eu argumento aqui é que há uma compatibilidade entre ambas as obras, uma espécie de continuidade, porque a gente está abordando o mesmo problema, só que um problema que é tratado através de um registro diferente. Então, em 99, a gente tem um registro da Ellen tentando superar o problema do sujeito a partir de uma perspectiva coletiva, que a gente tem principalmente o referencial teórico da Arendt. Em 99 a gente tem o abandono da Arendt, mas um livro, né, de profundidade teórica um pouco mais pesado, e o registro do problema do sujeito se torna mais individual do que coletivo, né? Mas acho que é basicamente isso por hoje. Agradecer a Graziella, então, pela apresentação e por aceitar o nosso convite para apresentar na nossa semana acadêmica. E vamos abrir para perguntas, então. Alguém tem alguma dúvida? Não vai ser uma pergunta em específico sobre Hannah Arendt, mas tu fala sobre dessa transição da primeira para a segunda obra e em como se passa de deixar uma perspectiva coletiva e se passa para uma perspectiva de desenvolvimento do sujeito e em cima da perspectiva da Ben Habib, né? Mas assim, eu vejo a tua fala muito em cima dessas perspectivas de coletividade e individuação, mas isso tem algum chega, né, penetra num âmbito institucional de alguma forma, tem algum retorno institucional, ou essa forma de é meramente a resistência e esse desenvolvimento desse self. E aí assim, a pergunta é se chega no âmbito institucional e se chega como chega, né, e como isso retorna para o indivíduo depois e de que forma. Olha, Gil, o que eu posso te dizer é que eu acho que um dos principais problemas da Ellen, que eu estou respondendo assim bastante também, é sobre essa dimensão institucional da obra dela, principalmente a obra de 2008, que é a que eu estou trabalhando mais, né? Eu acho que eu já aceitei assim que ela tem um déficit
político, talvez, na obra de 2008, porque a gente não tem essa dimensão institucional e até a noção de subordinação material, ou essa noção de subordinação institucional, ou como esse sujeito se insere nesse contexto, não é abordado pela Ellen. Então, é uma obra assim que está tratando de uma categoria de poder e da subordinação de um modo bastante peculiar e bastante específico, que é uma forma de poder psíquico e subordinação psíquica. Então, a gente não tem uma dimensão que aborde esse aspecto da subordinação institucional ou um diagnóstico mais político, como a Fraser vai fazer, talvez. Se falta a Fraser, subjetivação, a gente tem ela em muito processo de subjetivação e pouco ênfase nessa outra dimensão, né? Mas eu acho que, por enquanto, eu acredito que não. E eu acho que é uma fraqueza. Conseguiria fazer isso com a própria autora ou teria que adicionar uma outra? Ah, foi. Se a gente quisesse expandir essa noção de subordinação e abordar um aspecto institucional, acho que a gente teria que trazer outro referencial teórico. Mas o que eu penso é que a Ellen, nesse livro de 2008, ela não está trabalhando com isso. Então acho que não é uma fraqueza em relação ao projeto que ela se propõe, porque o projeto realmente não é esse. É abordar um passo atrás o processo de subjetivação e subordinação. Então acho que se tu quer ampliar essa teoria da subjetividade, talvez você tenha que inserir outro autor para dar conta disso. Mas se a gente quiser trabalhar só com a Ellen, eu acho que ela não faz isso por acaso mesmo. Mais alguma questão?